Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gravando mais um vídeo aqui para o canal, né? Sobre o rebaixamento de gesso. A gente já fez na cozinha, né? Como vocês viram, no apartamento todo já rebaixou e agora a gente está na parte de amassar e pintar, entendeu? O rapaz aqui já amassou a cozinha toda, como vocês estão vendo. Tá até sem lâmpada ali porque eu acho que ele tirou para limpar, para, né, amassar direito e ficar tudo correto, né? E graças a Deus está ficando bem legal. Eu imagino que amanhã é terça-feira, no caso hoje, né, que já é meia-noite, terça até quarta já esteja tudo terminado, entendeu? Aí a gente vai começar com a obra aqui na cozinha, que eu vou explicar para vocês o que a gente vai fazer aqui na cozinha, tá bom? Mas aqui é a nossa cozinha, né? Tá aqui, olha, passou uma parte aqui também, olha, a massa corrida, né, que fala. Tá vendo? Ele já passou aqui no corredor, tá vendo a massa corrida também. Eu acho que amanhã ele termina, né? Vai pintar ainda tudinho. Aí aqui, olha o quarto, tá vendo? Que faltava esse quarto, né? Pro rebaixamento de. Faltava fazer o rebaixamento de gesso. Pedi para deixar um cortineiro aqui, tá vendo? Ele deixou. Aí aqui eu vou tentar uma cortina bem grande, bonita aqui. Tá vendo, gente, como que ficou legal? Outra vida, né? Olha a luz, olha, bem. Aí o rapaz amanhã vai amassar isso aqui, entendeu? E deixa eu mostrar o quarto da Vitória aqui, como é que tá. Tô chegando agora em casa. Nem eu sei também como é que tá. Eita, o quarto da Vitória dá nem pra ligar, porque tá desligada a luz ali. Mas enfim, é isso, gente. Tá vendo as obras aqui em casa? Graças a Deus. Finalizando. E amanhã a gente. Creio que amanhã ou na quarta-feira a gente termina isso aqui. Tá bom? Se inscreve no canal, dá aquele like e comenta e compartilha o canal, tá bom? Precisamos aí do apoio de vocês, tá certo, gente? Fica com Deus. Muito obrigado pelo carinho de tanta gente aqui. Segue a gente no Instagram também, que é @apartamento108RJ. O meu Instagram é @caiocastelloverde, tá bom? Você vai ver minhas fotos, vai conhecer mais um pouco sobre mim e sobre o apartamento também, tá bom? Tchau!